Começou no final de semana a campanha nacional contra a poliomielite. Boa tarde. O uso das câmeras de vídeo dentro da sala de aula gera polêmica entre professores, pais e alunos. Mais de 100 instituições particulares de educação no estado já estariam adotando o procedimento que, para alguns especialistas, deveria ficar restrito aos locais de ampla circulação nas escolas. No sábado, ocorreu o lançamento de mais uma etapa do programa RS Mais Igual do governo do estado. A meta é fazer com que o programa alcance as pessoas que ainda não aderiram ao Bolsa Família. Obrigada.
Veja depois do intervalo. Na quarta-feira, ocorre na Assembleia Legislativa uma audiência pública com a presença de toda a cadeia produtiva do setor de extração de areia. Vão debater os prejuízos causados pela proibição judicial de retirada de areia do rio Jacuí. Enquanto isso, moradores que vivem às margens do rio Jacuí denunciam. As dragas que retiram a areia do rio continuam em atividade. Os ambientalistas consideram o dano irreversível. João Ferrer tomou posse como secretário de Comunicação e Inclusão Digital do Governo do Estado. A solenidade ocorreu agora há pouco no Palácio Piratini. A jornalista Vera Espolidoro deixa a pasta e passa a coordenar o conjunto de políticas de inclusão digital do Executivo.
E começou neste sábado a campanha nacional de vacinação contra a poliomielite. Em todo o estado serão 2 mil postos fixos e 3 mil volantes. Em Porto Alegre serão 220 locais para imunização e vai ampliar a cobertura para crianças de 6 meses a 5 anos de idade. Duas curtinhas, algumas acompanhadas de corinho, outras encaradas com uma nova naturalidade. E a vacinação é problema de família. Quem é que veio te trazer? Foi mais vezes. Não, não, não. A vacinação tem que vacinar, não dá para levar a vacina na vida. É para sair de Deus, né? A gente tem que vacinar. Os recém-nascidos, eles estão no novo esquema de vacinação contra a poliomielite, com as primeiras doses injetáveis. Por isso, campanha agora é para as crianças a partir de 6 meses e menores de 5 anos de idade. E a vida do posto para tomar as notícias também virou importante para a pequena campanha de vacinação. As lutas que têm mole mais ou menos até a terra sempre em dia. O problema não é que a gente não pode fazer uma coisa grande. A campanha vai ter o dia 21 de junho. A meta é vacinar 600 mil crianças no estado e reforçar uma rede imunológica no país contra a poliomielite, que é a nova missão praticada no mundo. Agora, eu vou dizer que eu tenho um momento que uma pessoa só está para as pessoas para mostrar a intervenção de pequenas noções, já que nós somos públicas para ter nossos resultados. Então, não é uma coisa que nós temos que ter uma certificação, mas nós temos que ter uma certificação, mas nós temos que ter uma certificação, mas nós temos que ter uma certificação. Nós não conseguimos praticar isso, nem um idiota. Nós somos um país que temos sobre dois empregos, então nós precisamos manter o nosso calendário atualizado. Enquanto vamos ter esse calendário nos criados, nós temos uma certificação que está sendo a mesma pessoa que nós conseguimos criar uma condição intelectual e de vida para o mundo. A seguir você fica com o programa Estação Cultura.